E essa daqui, pessoal, é a cola que eu uso. Alma Super Ultra Rápida. A cola dela é basicamente igual a todas as outras, só que com diferencial. Essa daqui ela queima, ela, sei lá, ela ferve, é mais rápido que um pouquinho. Eu gostei bastante dela, de trabalhar com ela. Também, mas também eu já utilizei o quê? Tech Bond, já usei da Kala, já. E outras marcas aí que não tô lembrado mais direito. Mas, sim, tem umas três ou quatro marcas que eu utilizei aí. E elas são boas. Então vamos começar aqui, ó. Aqui tem duas formas de eu fazer isso aqui. Assim, ó, que eu tô fazendo ela face com face, que é topo, que é descendo aqui assim, ó. Isso aqui também. E fazer colagem aqui assim, ó. E todos os dois vai dar o mesmo resultado. Então, eu vou logo de face, logo. Porque é mais fácil e cola mais rápido. E quando for fazer a emenda geral, a gente vai lá e coloca coisa. O chato disso aqui, por ser muito minúsculo, é porque se você não organizar direitinho, ela sai torta. Peça aí. Saiu torta, pouca coisa. Mas saiu torta. Como não fiz o lixamento nem nada para fazer o alinhamento, é isso que acontece. Vocês veem. Eu tirando direto, dá nisso. Mas, isso aqui, funcional. Qualquer coisa que não for utilizar isso daqui, para montar outra. Continuando, pessoal. Já fizemos uma estrela japonesa toda torta. Dei uma bela lixadazinha. Ficou mais ou menos alinhada ainda um pouco. Não foi 100%, não. Aqui, eu tô com formão. Pra quem não conhece, isso aqui é o formão. Tem o escopo também, que é só essa partezinha aqui assim, sem o cabo. Que eu conheci mais como. E também não tem detalhe, nem acabamento, nem nada não. O escopo é como se fosse um prego que foi martelado à ponta, até ficou quadrada. Deu afiamento, temperamentozinho, um pouquinho, e vai trabalhar com ele. É como se fosse isso. Mas aqui. Vamos tirar esse daqui fora. Lá vai um. Como é colado, você acha que é fácil de tirar, mas não. Ele gruda mesmo. A cola foi boa. Dá até uma rapadazinha extra aqui, porque quando nós for colar, ele não dá problema, né? Ficou uma moedazinha bem perfeitinha.
Ó, pessoal, o processo aqui é um pouquinho demorado. Mas agora, já que secou uma coisinha, vamos serrar ele aqui agora. Bora lá serrar. Não saiu bem centralizado aqui também, ó. Só um pouquinho pro lado de cá. E agora vamos ter de repetir esse processo em todas as outras. Processo, pessoal, terminado. Fiz um lado, do outro. Porém, aqui do outro lado aqui, ó. Isso é o que vocês devem ter cuidado sempre quando for cortar pra tico-tico da jeito que eu corto. É... de não comer demais, ó. Aqui ele acabou comendo demais. Ó, criou um batente. Tem que de lascar lixamento, lascar algum cascazinho aqui pra isso sumir. Senão acaba desgastando o trabalho, né? E basicamente é uma barra perdida pra mim. Pra alguns galetos também, né? Pra ver quando isso acontece. E porque eu não fiz o recorte dela antes? Porque você cortar isso aqui a 1 milímetro de espessura, que é a fundura do corte que eu fiz na tupia, que é a altura mínima da fresa, é meio chato, porque ele dá lá para ficar estourando à toa. Então fica mais difícil. Agora vamos dar lá algum acabamento básico. Tipo o quê? Vamos dar um lixamento logo nele todinho, para tirar algum defeito que ficou, né, da serra. Tipo esse batente. Por mais que eu vou fazer esse batente sumir. E dá uma lixadazinha a mais nesse local aqui, que tá mais grosso, ó. Ele tava bem. Aqui tá bem brusco ainda. Mas retirou a maioria do defeito. Então, bora pro mais legal e mais demorado. Que é massa para madeira. Massa para madeira. Aqui temos hidracor. Ó, complemento sintético. Complemento sintético. Massa para madeira. 1 quilo. Cozinha branca. Ventilador tá ligado, porque nós já estamos de tarde e tá calor hoje aqui, viu? E bora para o preenchimento. Eu basicamente eu tenho minha espátula, só que minha espátula não cabe aqui, ela é muito larga. Então temos uma madeirazinha de 2 milímetros e massa nele. Massa para madeira. Tem várias pessoas que vêm me perguntando: César, que tipo de massa é essa daí? Massa para madeira. Tem outro tipo de massa também. Só que essa eu gosto de ser mais com essa daqui, ó. Vocês podem ver que eu tô deixando, ó, a estrela aparecendo. Tem gente que vai lá e aplica o moizão. Não aconselho. Por quê? Porque quando você for lixar essa massa, aqui a massa vai enxugar. Aí você tem que dar 2, 3 demão. Se você botar um moizão por cima, ela vai demorar mais a secar, e quando você for lixar, ela fica se espedaçando. Isso já aconteceu algumas vezes comigo, mas são coisas que acontecem, experiências e assim por diante. Você tá mostrando direitinho? Tá. Ó, vou deixar... Eu tô passando em todos os cantos, ó, pra não haver nenhuma brecha. Passado na segunda.
a opção. E foi assim que ela ficou, depois de seca. Ó, primeira demão. Como eu botei ele rente aqui e tá só esse pouquinho de massa aqui, eu deveria, do jeito que tá aqui, lixar. Pegar aqui na lixadeira mesmo e... Ou aqui assim, ou pegar a lixadeira, a lixazinha manualzinha mesmo, a... Orbital, ó. Tá ali, ela ali, do lado da nossa plana manual e a plana elétrica. E passar aqui na barra até sumir esse branco, né? Mas eu vou ser um pouquinho teimoso e levar um pouquinho extremo mais um pouco ainda. O que é que eu vou fazer? Vamos só pegar a massa e passar por cima, do jeito que tá aqui assim. E deixar ela rente novamente. Vai ser umas duas ou três demãos a mais, mas... Tomara que o resultado seja melhor do que da última vez. Mas bora lá. Pegar nossa espátula improvisada novamente. E assim nós vamos jogar a segunda demão. Eu não tô nem botando muito, ó. Eu só mergulho ele lá e... Bora lá. Ó. Aí, ó. Vamos passar aqui a primeira, a segunda, a terceira. Até dar um resultado bom. Que não tenha... Que não apresente esse buraco no meio, né? Ó, aqui tá tipo um buraco. Tá tipo não, tá um buraco. Aí tem que ficar totalmente entupido. Tá feito novamente. Ah, eu acho que no vídeo, eu não sei se apresentou no vídeo direito. Quando eu tava fechando a tampa, essa bendita tampa aqui... Ela escorregou. Eu tava fechando ela aqui assim. Ela escorregou aqui assim. Eu... Tibongo o dedão lá dentro. Meu amigo, eu fiquei... É, galera. Tá aí, ó. Barra embaçada. Bora lixar, né? O lixazinho já tá um pouquinho cega. Então aproveitar essa daqui. Melhor que utilizar uma nova, né? E até porque eu vou virar essa daqui pra lá. E ver se eu faço meu gabarito de fura de trifilamento pro lado de cá. Pra ficar mais fácil de não ficar trocando. Muitas vezes tem uma condição boa aqui. E você vai lá, bota uma madeira oleosa demais, tipo pinos. Ou emmaçamento, mas acaba entupindo a boa, né? Então, bora lá dar acabamento aqui. E ver o real resultado. Vocês viram, eu emmaçando a primeira e a segunda demão. Já essa terceira... Eu botei em off mesmo. Foi. Já tá indo pra casa já e acabei deixando logo assim. Pra quando chegasse hoje, já tava num ponto de eu pegar e fazer o lixamento já. Então, o que eu tô mostrando aqui pra vocês não é nem um passo a passo de como fazer ela. É mais o trampo que ela tá dando pra fazer uma galazinha bonita, trabalhada, machetada em geral. Que muitas vezes a galera não valoriza. É, o trabalho, né, de quem tá fazendo. Todas as duas ficaram boas, beleza? Naquela questão, sempre vai ter aquela que sempre vai dar mais trabalho. Aí, ó. Olha o que ficou aqui indo pra eu emmaçar. Pra vocês terem ideia. Esses pontinhos aí, ó. Um, dois, três, quatro. Fechou ela totalmente, só sobrou esses pontozinhos aí, onde que foi... Que ela chupou mais ainda num pontozinho aí. As outras dos outros lados, ó. Apresentou um pontinho de nada ali no meio, ó. Coisinha de nada. Mas o destaque é esse daí, ó. Que é esse da gaiola.